Ô, vocês dois, vai mais pra perto do DZ lá. WM, Atlanta? Aí, vai, vai pra lá, vai pra lá. Levanta a mão geral aí. Levanta a mão aí, levanta a mão aí. Uou, uou. E aí, caralho, levanta a mão aí, tio. Levanta a mão aí, levanta a mão aí. Quer puxar o grito aí? Então vai. Ó, ó, ó. Chama os MC pra trazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Vem no Ana Rosa pra trazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Quero ver, quero ver. Sangue. Quero ver, sangue. O que vai escorrer? Sangue. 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 Ok, vou já tá em casa sentado vendo Netflix. Mas tô aqui pra bater em você. Tenho o dom pro murro igual Machado de Assis. Faço a bomba e ali do livro. Vou fazendo tudo de improviso. Até porque essa é minha vivência. Essa batida é tudo que eu vivo. Olha, amigo, você é a planta. Eu tô a pampa. Rap é meu hino. Pra mim, até tem uma série que quem dirige é o Cip Gandino. Por isso mesmo que eu tô fazendo o meu freestyle, eu tô nesse beat. Cip Gandino, falei sobre a tanta. Eu sou igual eles e volto do clipe. Ei, ou, oh, faço o flow. Olha, parceiro, cê não percebeu que meu freestyle bate em você. Mas que a tatuagem agora doeu. É, doeu pra caralho, mano, cê sabe. Com certeza esse é o sabe. Olha como eu vou fazendo o freestyle. Tá ligado que isso aqui é o que cabe. É, você falou de Cip Gandino, foi isso que você disse. E você é o mano que toma um tiro na cabeça no começo do clipe, não sei se você tá pegando. Você falou aqui nessa disciplina, tava na Netflix, isso é batalha, o filme não olha pra cima, hein? Tá ligado? Eu vou tá lá te observando, onde quer que você esteja, tá ligado que eu tô maquinando, onde quer que você esteja, basta, com certeza você está tremendo, e já que tá maquinando pra batalha contra o Atlanta, você tem um parafuso a menos. Barulho pra esse round! Família, por onde a gente começou, pra quem terminou, barulho pra quem gostou das rimas do WM. Uou. Ok, barulho pra quem gostou das rimas do Atlanta. Uou. Atlanta 1-0, certo? Mas tudo que vai! Uou. Vou jogar pra cima, proibido. Olha, muito forte. Batata. E aí? Achei que ia virar agora. O que que há? Ele te atacou. Você vai deixar? E aí? O que que há? Ele te atacou. Você vai deixar? Vem, vem, vem. Uou, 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 uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Ana Rosa, caralho. Ana Rosa, caralho. Pô, pô, pô. Ó, 3, 2, 1. O destino é engraçado. Quando você apareceu, eu pensei na minha cabeça que eu queria batalhar com você. É foda, né? Parece até coincidência, mas isso daqui agora veio acontecer. Eu não sei se isso é coincidência, eu não sei se isso daqui é algo que alguém já tramou. Mas pelo visto, parece o meu instinto. Já que um caçador sempre veio aqui atrás da sua presa. Eu errei o que eu tava falando, mas quem pegou a ideia com certeza já tá te tentando. Isso que eu tô falando passa. Você tá ligado que a rima eu vou matando. Sempre atrás de ameaça, sempre atrás de esses moleques que agora tão se destacando. Eu saio da ZO e não é de graça, meu passa. Se você tá no topo, ela aqui eu vou tá maçando. Pro, pro, então chega no topo primeiro, meu parceiro. Porque o WM é desenrolado no improvisado. Sobre o filme eu vou olhar pra cima. Mas como eu sou Ronaldinho Gaúcho, o passo eu olho pro lado. Tranquilo, olha meu parceiro, tem um parafuso a menos. Isso que temo, por isso que eu sou sagaz. É porque Deus me fez imperfeito. Ele deixou um parafuso a menos e um mecanismo a mais. Você quer me enfrentar desde a hora que cê me viu. Só que você já viu que eu tô na rua. A gente não atua, foda-se o YouTube, número de views. Eu faço isso desde o tempo lá da Tiradentes. Os moleques sangue quente que nunca fizeram feio. Que a gente mete bala, que o tiro vale uma rima. Que machuca mais do que o tiroteio. Terceiro! Ah! Terceiro! Ah! Terceiro! Pares. Até pares, você começares. Aí família, Atlanta na voz, certo? Aquela vibe do terceiro round, né? Porra! O terceiro é 4-2-2-2? Não, é 4-2-2. Aí, Ana Rosa, mó cota aqui. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, família. Vem pra cá, caralho, passa aqui. Levanta a mão, levanta a mão, Lia. Ei, Lia, levanta a mão, cara, levanta a mão. Levanta a sua mão também, certo? Vem, ok. Essa é a história de um anão que de chavava. Anão deixava, anão deixava. O anão já de chavou e jogou gangue na blanche. O que vocês querem ver? Sangue! Uou, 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 uou. Oh,
mecanismo a mais, mas não foi sagaz, já que ele é feito de prata. E tipo a Pint, hoje você tem um coração de lata. Tá ligado, né, parceiro, que o verso agora surgiu. Eu vim de baixo, parceiro, eu tava aqui o tempo todo e só você não viu. Eu já te vi, olha parceiro, que eu faço meu free. Só que sinceramente, meu amigo, eu vim pra somar, você subtrair. Você falou que você é a Pit, só que falhou aqui no proceder. Pit não adianta ser a Pit, que esse ano é 13 e vai dar PT. Vai dar PT, com certeza eu concordo, isso daí eu nem quero debater. Eu nem me importo, com certeza parceiro agora vai perder. Sabe por quê? Você falou que eu vou subtrair, isso deu pra entender. Claro que eu tô subtraindo, na batalha eu tô tomando aqui de você. Você tá tomando o aqui de mim, meu parceiro, isso não é problema. Quantos MC na favela já foram tomados, voltaram no ódio, tomando essa cena. Então já me dá esse gole, porque esse MC eu não respeito. Eu tô matando a cena num gole, igual eu mato e bato no peito. Bato no peito, com certeza passa, eu também, essa é a minha verdade. Já fui tomado, mas o que eu fiz, usei meu ódio com prioridade. Hein, com propriedade, tá ligado que essa é a sagacidade. Quem não tem um paraíso, transforma o paraíso em sua cidade. O paraíso em sua cidade, só que eu não deixo na favela. Porque os moleques já pegou no tráfico, foi abordado e pararam na cela. Você falou sobre o paraíso, prioridade pra mim ser otário. Quantos moleques não foi prioridade, porque na cela era só ré primário. Eu tenho um que tá nessa cela, com certeza ele tava lá na favela. E sinceramente eu não me orgulho de ver ele nela. Mas eu sei como que é, ele teve que entrar e assumir o B.O. Eu tô fazendo hip hop e quando ele sair vai encontrar um mundo bem melhor. Um mundo bem melhor, por isso eu quero pra minhas crianças. Se o meu filho sair da cadeia, meu primo na real, ele vai ser meu segurança, porque ele é gordão, é alto, maior do que eu. E aí se eu estourar ele sair, cantar a Lili, geral se fudeu. Aê, muito barulho pra esse terceiro round, família. Aê, faz barulho pra quem vocês acharam melhor, certo? Pra um só e com aquela vontade. Barulho pra quem gostou das rimas do Atlanta. Okay. Barulho pra quem gostou das rimas do WM. E aí, família, vamos gritar manda direito pros MC aí, carai! Escolhe um e vota, pô! Atlanta! WM! Mão! Mãos pro Atlanta! Mãos pra quem gostou das rimas do Atlanta! Levanta a alta! Eu vou contar só pra não haver dúvida. Atlanta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Atlanta! 11, 12! 12 mãos pro Atlanta, certo? Mãos pra quem gostou das mãos do WM. Certo, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É isso. WM passando pra próxima fase. Mas faz muito barulho pro Atlanta aí, família. Tem mais duas, né, WM? Aham. Eita. Aham.